Mas nessa última noite o Senhor falou comigo, povo abençoado. Na última noite. E nessa conversa, eu vejo pessoas aqui no Quênia. Eu vejo pessoas em um trailer. Estão cheios lá dentro, além da capacidade. Mulheres e crianças sentados lá, e conforme eu olhei para eles, todos viraram sua cabeça em minha direção. Eu disse, por quê? E eles disseram, porque o rio explodiu lá em cima. O rio explodiu, então inundou as nossas casas. Pessoas se machucaram lá em cima. Então, e neste, naquele trailer, estavam além da capacidade de pessoas, estavam muito cheios. E depois disso, um segundo sonho, e o Senhor me mostrou as águas de inundações, mas eu vi pernas de corpos mortos se levantando, boiando sobre a água. Então isso é sério. Há juízo vindo para a nação. Então, muito sério. E então, em um ponto, o Senhor me fez caminhar para um lugar onde havia um pouco de rochas. E então, o Senhor disse, está mexendo, eu vi um terremoto mexendo, sacudindo a nação. Mas foi mais como... muito sério, povo abençoado. Inundações vindo, inundações sérias, e eu vi corpos mortos nas inundações. Isso vai matar pessoas. E as pernas flutuando, boiando dessa maneira. O tempo muito sério na vida da igreja. Um tempo muito, muito sério na vida desta terra. O Senhor chamando ao arrependimento. E então o Senhor me mostrou muito pecado sexual, homossexuais, mulheres em nudez, roupas bem curtas, e o Senhor está clamando por arrependimento. O Senhor disse, diga a eles para se arrependerem. Diga a eles para se arrependerem. Very serious. Muito sério. The earthquake, the flood, o terremoto e as inundações, as inundações. And the earthquake. E o terremoto. Then the sin. E então o pecado e o juízo de Deus. O Messias está vindo, povo abençoado. Que todos se arrependam e recebam Jesus, nasçam de novo e sejam santos. E será conhecido que a boca do Senhor falou. E que sem santidade ninguém verá o Senhor. Todarabá, Baruch Hashem, Todakulam.